O rap e a favela. Eu não sei que os vídeos estão de lado, né, quando se trata de música de periferia, sempre teve, igual o samba antigamente, o rap sempre teve, igual o funk tem atualmente. No Primeira Pessoa, o rapper Ed Rock, do grupo Racionais MCs. Primeira Pessoa, nesta segunda, 11:30 da noite.